Fala pessoal, muito bom dia. Hoje vou mostrar para vocês aqui uma Ford Ranger 94, cabine estendida. Vem aqui dar uma olhada para você ver como é que ficou os bancos em couro dela. Fizemos aqui os bancos 100% couro legítimo, couro cinza clarinho, com a logo da Ford bordadinha aqui nos dois bancos dianteiros, com a costura em grafite, é um cinza mais escuro. Fizemos também aqui o revestimento da tampa do console, forração do carpete do assoalho, couro aqui nos forros de porta. E também fizemos aqui a forração do teto em preto, do teto e dos quebra-sóis. Fizemos aqui também um revestimento em couro legítimo do volante, forração do carpete do assoalho para ficar mais fácil e prático a manutenção, uma cor grafite. Lembrando a promoção daqui da Monte Couro, enquanto durarem os estoques, fechando bancos em couro aqui com a gente, você vai ganhar um lindo brinde, uma faca personalizada. Lembrando, enquanto durarem os estoques, dos brindes das facas. Ficou top, sensacional aqui essa Ford Ranger 94. Couro preto no volante, com as costuras em preto. É isso aí, pessoal. Mão Alto Couro, sua Ford Ranger cabine estendida em boas mãos. Até mais.